Fala galera, tudo bom com vocês? Hoje vamos falar de promoção, da Celearista JR, que é a celearista que tem a cesta básica mais barata do mercado. Então, tem várias promoções e a promoção até durar o estoque. A Celearista JR vem com leite Piracanjuba por apenas R$ 3,49 o litro, farinha de mandioca regional por apenas R$ 2,19 o quilo, salsicha Resende por apenas R$ 7,20 o quilo, flocão baiano por apenas R$ 0,79 o pacote, biscoito recheado Prestígio por apenas R$ 2,20, arroz agulha por apenas R$ 3,79 o quilo, fraldas panda pequena por apenas R$ 2,29 o pacote, detergente Isabela por apenas R$ 0,99 e café do velho por apenas R$ 2,99 o pacote. Lembrando que essa promoção é até durar o estoque, então corra na Celearista JR, confira lá, faça sua compra e boa sorte, tá bom?